eu vou levar vocês para dar uma voltinha comigo. Uma volta diferente. Nós vamos conhecer uma indústria de pisos e revestimentos em terracota. André, o que é terracota? Terracota é diferente de porcelanato, cerâmica. Vocês vão conhecer comigo esse processo. Processo que a gente extrai da terra para chegar até na nossa casa. Vem comigo. Cleide Chico, Cleide, tudo bem? E aí, André, tudo bom? Seja bem-vindo a Del Fávero. Muito obrigado, Cleide. Eu estou super feliz de você estar aqui, André, conhecendo essa fábrica parceira nossa, que é maravilhosa. Na verdade, magia da obra que agradece, porque nós estamos em busca de um material diferente, mas principalmente brasileiro e feito à mão por artesãos. E eu vim aqui para conhecer esse oásis, né? Que nós consideramos da terracota. Então você vê o lugar certinho, André. Nós vamos fazer uma visita com você, então. Fantástico! Vamos passear? Me conta um pouco da questão do terracota, o porquê e um pouquinho dessa história aí pra gente. Beleza, André. Eu vou pegar uma peça aqui para te mostrar mais de perto. Terracota é um produto de origem europeia, que se fundiu no Brasil, e ele, a característica dele é feito com argilas naturais. Tá? E normalmente é queimado em fornos a lenha, que cria essa característica específica do terracota, tá? Que tem um excelente conforto térmico, que traz uma naturalidade para casa, que as pessoas estão procurando hoje. Perfeito. Bem típico da nossa região. Bem típico. Bem de típico. Onde que vem essa argila? Aqui em Tambaú, você tem um veio minerário muito rico, entendeu? Que é uma argila que propicia um produto de alta qualidade. Entendeu? Entendi. Eu posso fazer uma comparação, então, desse produto com aquela talha que a minha avó tem em casa? Basicamente, sim. Porque o produto é a talha ou o filtro que tem na casa da sua avó é feito de terracota também. Olha que interessante. Depois eu queria mostrar a talha que eles têm ali, ó. Olha que interessante as descobertas. O importante de ir atrás das pesquisas, aqui nós estamos atrás de materiais artesanais, feito à mão. E a indústria inteira contempla isso. E olha o que a gente acha no meio. O pessoal trabalhando, formatando através da terracota os mosaicos. Peça maravilhosa, Chico. Parabéns. Obrigado, aí por aqui. Obrigado, André. Obrigado. Essa aqui é a máquina que faz os pisos, isso aqui é uma extrusora, que na cerâmica ela chama maromba. Então, o piso ele sai daqui já duplo, como você está olhando, e a gente aqui especifica, ou designa o tamanho que a gente quer do produto cerâmico. Perfeito, aí ele vai fatiando, cortando. Exatamente, ele vai para cá, ele sai daqui, vai para o forno e vai para a seleção.
Isso aqui são os pisos cerâmicos que estão secando para poder entrar no forno. Entendi. Olha isso daqui, que interessante. A gente, então, eu pensei que era um tijolo para sentar. Mas não. Não, são duas placas cerâmicas, né? Que elas vão desmontar e virar duas. Exatamente, exatamente. E é aqui, então, que você assa as pizzas? Pois é, basicamente aqui. É aqui que nós vamos cozinhar os pisos. Nossa, é isso aí. É o que eu queria ver. É, porque terracota é argila cozida. Perfeito. Tudo isso aqui é o calor que deixa como um lingote de ferro, né? Ali, né? Entendi. E você tem que chegar numa temperatura que ele também não funda, senão ele derrete. Ah! Entendeu? Você tem a temperatura certa de cada matéria-prima que você está usando. O processo artesanal é muito interessante. O Chico estava explicando que cada fornada sai de um jeito, né? Então, é uma movimentação constante dos trabalhadores, dos artesões aqui, para deixar o produto mais próximo possível. Mas eu não quero mais próximo, eu quero justamente isso. Eu quero essa... Não vou chamar de imperfeição, vou chamar de personalização. Olha, olha isso daqui. Vocês têm ideia que o preto é uma queima. E a queima é feita através de um sal negro. Eles colocam o sal negro dentro daquela fornalha, como se fosse na picanha, mas para curar, para dar essa cor aqui. Interessantíssimo. Maravilhoso. Gente, participar desse programa, o nome já diz, é uma magia. Para mim é uma magia. E hoje foi um dia muito especial. Hoje nós tivemos a oportunidade de vir na fábrica de um dos nossos fornecedores, parceiros, e mostrar um produto que, assim, eu posso falar dele com muito amor, que é o terracota. E eu gosto de falar que quanto é importante o André, né, o arquiteto, né, que quis especificar esse produto com a gente, mostrar quantas memórias traz. Às vezes um produto, gente, a escolha de um produto é tão necessário, você vai estar dentro da sua casa, do seu ambiente, do seu lar, você tem que sentir aquele aconchego. E muitas coisas trazem memórias. Hoje eu percebi quanto isso é importante. E eu acho que vai ficar maravilhoso, vai ser uma coisa super personalizada para Lelinho e para o Guilherme, né? Que é um casal maravilhoso, que eu tenho muito carinho por eles também. E o quanto é importante, sempre que vocês forem escolher alguma coisa para o lar, para o ambiente, escolha com amor, gente. Porque isso vai fazer parte de por muito tempo na sua vida. Chico. Oi, André. Queria, então, o produto. Eu quero um produto artesanal, você já tem, brasileiro nem se fala, né? Com história. Eu preciso revestir uma parede. Eu tenho uma parede no meio de um jardim, que é o estúdio da Lelinha. E ali eu quero criar um grande painel. Beleza. Esse painel... Dana Cleide. O André falou pra mim que quer uma coisa diferente, Chico. Não sei onde, até onde a gente pode chegar. Vamos pro escritório e a gente discute isso lá, então.
seguinte, nós temos uma casa de 3 pavimentos e o pavimento aqui que nós estamos escolhendo o material, tá? É no subsolo, tem muito a ver com tudo isso que a gente está vendo. Nesse jardim, nós temos um grande painel, tá? Que nós vamos revestir ele. Então, esse grande painel aqui, ele sai do nível do estúdio da Lelinha e vara, ele vai passar até o primeiro pavimento. Ok. O grande desafio aí, eu vi que tem muitas peças. Eu queria trabalhar assim, uma composição rítmica, que de repente eu ia desgrudar um, outro, para ir colocando samambaias, renda portuguesa, que tem muito a ver aí com essa história. O que, que a gente consegue fazer? Ô André, aí eu precisava saber de você. Você quer volumetria? Você quer diferentes tonalidades? Você quer diferentes texturas? O que, que você está buscando para a gente poder dirigir isso para melhor? Eu quero tudo isso. E mais um pouco. Então... Eu não quero aquele painel 3D. Tá. Né? Eu quero essa personalidade. Então, tá. Se eu promover o desenho do que eu vi aqui, né? Com esses relevos aí, a gente consegue fazer? Consegue, quer dizer assim, passa a sua ideia para mim, mais ou menos, passa ela no papel para mim, para a gente poder ver se replica o que está na sua cabeça. Nós não queremos aquela questão do 3Dzinho. Ok, ok. Como já tem toda essa história, essa personalidade, ela por si só a queima, ela já vai continuar. Mas eu quero, sabe, dar um espaçamento em algumas, sabe, pensando, não para fazer o painel verde, mas sabe, para cair uma samambaia aqui, uma renda portuguesa ali. E a própria peça, né, ela já vai respirar ali, ela já vai dar, então, esse conforto térmico que sem eu dúvida. Quero, estético. Sem dúvida. E aí, o que, que você precisa me falar mais ou menos? Que cor que você está pensando nisso? Legal. Qual o tamanho que você está pensando nisso? Ou quais tamanhos e quais cores que você está pensando nisso? Ótimo. E fora isso, a gente tem as texturas também. Então, tá. Isso você Ótimo. Traduz isso para mim que a gente fabrica. Tenta fazer. Exato. Ele me estimulou a um desafio de criar um produto personalizado e é isso que nós vamos trabalhar. Né? Vou aceitei o desafio dele, vou trabalhar no projeto que ele está criando e já criou, né? E vamos pôr isso no produto cerâmico, o que ele idealizou. Tá? É adequar o produto à criação do arquiteto e ao gosto do cliente. Foi muito legal receber o André também, e porque ele tem o entusiasmo do produto Terracota, né? Então foi muito bom recebê-lo, mostrar a fábrica para ele, os processos produtivos, né? Vamos falar assim, todos os questionamentos dele, que são pertinentes, e isso é bacana, porque ele gosta do produto artesanal, gosta do produto diferenciado, e a minha expectativa com a visita dele foi amplamente assim, cumprida, e gostei muito da visita do Magia da Obra aqui na fábrica. É isso então aí. Então vamos fazer o seguinte, nós vamos desenhar, Cleide, vamos fazer esse projeto, a gente manda aqui para Del Fábio e você me dá um sinal se dá ou não. Se conseguir, Cleide, já pode colocar no caminhão. Okay. Não, já pode colocar no forno. Já, saindo do forno, lá para a obra, eu quero ver o resultado. Nesse nosso passeio, eu me sinto satisfeito, realizado no encontro com a Cleide e com o Chico. Conversando com o Chico da essência do artesanato, né, ele começou a me falar das obras que eles estão realizando, do que está por vir. E pasmem, eles estão fazendo peças para o Philip Stark, o maior designer do mundo. Fizeram a sede do Google, estão fazendo a cidade Matarazzo, a nossa região valorizada, gente da nossa terra. Artesãos, fábricas locais, isso é sustentabilidade.
Sim, Guilherme, é um prazer imenso ter essa oportunidade de conhecê-los, né? Conversei bastante com o André, ele passou um briefing bem legal, né, sobre vocês, né, sobre a necessidade, né, e hoje a gente veio aqui para conversar um pouquinho sobre esse universo da automação. Né, para vocês entenderem, a automação ela é gigantesca, ela abraça várias disciplinas. Né? A gente vai falar de iluminação, a gente vai falar de automação de ar-condicionados, de cortinas, de motores, piscina, chopeira, cascata, sauna. Ah! Hidromassagem também está dentro desse universo. Se eu apertar um botão, meu chope já sai lá. Vai ficar gelado à distância. Meia hora antes de você chegar, você já vai ligar a Naja ali e vai ficar com ela toda bonita ali, só te esperando para tomar aquele chopinho e relaxar. A gente vai falar também sobre a parte de rede, câmeras, né? Muito importante. Entretenimento, que é a parte de sonorização, televisão, sala de cinema, né? E aspiração central. O mais importante, né, para a gente realmente focar é falar sobre o projeto de infraestrutura. Que independente de vocês fazerem tudo ou não, a gente precisa realmente entender as expectativas de vocês e fazer um projeto completo. Né? Porque é no projeto, é nessas expectativas que a gente vai conhecendo, vai conversando, que a gente consegue fazer um bom projeto. Né? E então, o que é importante? O projeto estando completo, né? E essa é a nossa sugestão, né? De fazer o projeto completo, depois você pode ter essa decisão, né? Vocês conversando, o que é importante e o que não, de fazer agora ou futuramente. Né? Os equipamentos. Né? Exatamente. Quer dizer, você tendo a infraestrutura inteira, os equipamentos você pode adquirir. Exatamente, a longo prazo. Okay. Né? Então... Entendi. Em outras palavras, a gente deixa tudo pronto, fiação, essas coisas, é isso? Exatamente. A gente vai explicar um pouquinho como é que a gente trabalha, mas o primeiro ponto é projeto de infraestrutura completo. Uhum. Com isso, a gente vai fazer todo o cabeamento para deixar tudo isso pronto para ser futuramente feito. Por que é o foco nessa parte do projeto e do cabeamento? Justamente porque pode acontecer na obra de a gente preparar um projeto, mas às vezes falhar nessa execução. E com o cabeamento a gente garante que tudo vai estar perfeitinho, prontinho para ser futuramente instalado, né? E assim, comprar esses equipamentos depois. Né? Então, legal, quer dizer que a casa, por dentro dela, vai estar tudo pronto. Exatamente, não vai aparecer nada, vai estar tudo embutidinho na parede, os cabos vão estar dentro do forro ou dentro dos interruptores. Tudo isso vai estar pronto e aí futuramente vocês podem realmente pensar em fazer, né? Conforme a necessidade de vocês. Legal. O nosso desejo, ou pelo menos o meu, é poder fazer tudo, né? Ah, mas vai dar certo, vai dar certo. Quero a casa dos Jetson, com luz igual aqui, seu estúdio. Nem sei como chama. Gente, que lugar lindo, hein, Suzuki? Parabéns, maravilhoso. Eu quero aqui, igual a Nelside. Ai, vocês terão, tenho certeza disso. Ah, legal. Né? O legal de falar, né, sobre essa percepção que você está tendo, essa sensação, né, de aconchego, é o que a gente tenta trazer para o cliente, né? Essa facilidade, esse conforto do que a automação pode trazer para vocês. Né? Mas, obviamente, nós não somos sozinhos, nós somos uma equipe e nós dependemos de vários terceiros aí, prestadores que estão na obra. Né? O Danilo, por exemplo, da parte de iluminação. A gente vai falar também com o Corello, da parte de elétrica. A gente vai falar com a Florência, da parte da marcenaria. A gente vai conversar com o construtor, né? Com o pessoal da VOR também. E a gente vai fazer um trabalho em conjunto, né, para que esse projeto, né, de infraestrutura ele seja assim, o melhor possível, né, para atender realmente essas expectativas. Acho que a nossa meta é sempre superar expectativas. Né? Então... Na verdade, você entra... Então, a automação começa a entrar no início da obra. Isso. E vai até o final com os equipamentos, etc. Exatamente. Ela começa agora e é muito importante isso que vocês estão fazendo, né? Que é buscar as empresas nesse momento de início para entender, né, e conseguir traduzir isso para a realidade virtual, que é realmente essa expectativa de você se enxergar naquele ambiente. E com todos os projetos compatibilizados, né, você tendo essa noção e clareza, aí sim você parte aí para execução de fato. Né? Então é muito importante, assim, vocês estão de parabéns, porque não é todo cliente que faz isso. Geralmente o que acontece é, quero automação, mas a casa já está levantada, já está pronta, já está difícil de você fazer uma intervenção. Às vezes a gente vai ter que mexer com viga, fazer furação. Então é um processo que assim de retrabalho, ou seja, desperdício. Né? Então assim, você vai lá, faz e depois quebra tudo de novo, desperdiça material de obra, tempo, né, mão de obra,
para realmente você fazer uma readaptação, né? Sendo que isso, quando visto em projeto, você já tem essa economia e essa, toda essa previsão futura, né? Então nós estamos bem orientados, então. Com certeza, a equipe, né, é realmente esse time é bom mesmo. Excelente. E que bom fazer parte dele. Ainda bem. Bom, tem dois aspectos importantes, né, nessa visita hoje à Nelside. A primeira é que eu acho que a gente chegou na hora certa. Estou vendo que as tratativas de automação, que a gente praticamente só utiliza lá no final da obra, depois da coisa pronta, mas eu descobri que ela precisa ser tratada desde agora, né? Para a gente poder caminhar junto na obra e não ter surpresa lá na frente, querer uma coisa que não foi feita, uma infraestrutura. A cada encontro que eu tenho com o pessoal que está envolvido aí, com os projetos, com o time, nossa, gente, é uma satisfação imensa, porque a gente vê que realmente esse time foi escolhido a dedo, que são profissionais de excelência. Assim, a maneira como eles recebem a gente, além da gente saber que eles são excelentes naquilo que eles fazem, então isso traz uma segurança muito grande. E a gente saber que a gente está fazendo tudo certinho, desde o início, poxa, isso aí traz assim, uma satisfação e uma tranquilidade imensa. Eu estava bastante ansioso para conhecê-los, né? Tanto a Lelinha quanto o Guilherme. Já tinha ouvido falar, né, com o André. E foi uma surpresa muito boa, né? Principalmente porque assim que eles entrarem, já deu para ver que assim, a energia já bateu, sabe? Então, poder ter tido essa oportunidade de conversar, de conhecer, de entender qual que é o universo deles, me deixou mais em paz, né? Porque, né, a gente também trabalha nessa mesma linha de raciocínio, que é sempre tentar fazer o nosso melhor, né? Então, estava ansioso sim, agora estou muito mais confortável, muito mais tranquilo, muito feliz de conhecê-los agora pessoalmente, né? E agora o trabalho vai ser bastante intenso internamente, né? Então, é alinhar todo o pessoal aqui da equipe, desde a arquiteta, desde a parte do gerente, dos técnicos, fazer todo um trabalho agora em conjunto, né, com toda a equipe, né, para realmente a gente sempre superar expectativas, né? Então, realmente estou bastante ansioso e bastante feliz aí com essa oportunidade.